Segunda-feira, 23/11, praias desertas aqui em Santos. Chove, chove muito. Pelo jeito, com chuva não se tira lixo da praia, né? Fazer o que, né? Lixo à vontade, hein? Taca ali lixo. Praia de Santos com chuva não deve ter limpeza, né? O lixo do final de semana, feriado, sei lá, tá tudo aí, ó.